Acho que ela não tá gostando desse barulho aí. A orelhinha dela. Cadê minha petinha? Cadê minha menina? Cadê a mananinha? E mamãe? Cadê minha menina de mamãe? Cadê? Ei, Débora, você não tem, né? Cadê a naninha? Cadê a naninha? Vem cá, naninha, vem. Naninha. Kiara. Ô, Kiara. Cadê a Kiara? Cadê a Kiara? Hein? Cadê a Kiara?